principalmente esse momento de pandemia, nos ensinou muito. Essa necessidade de descentralizar, ela é extremamente importante. Aqui passam 76 mil pessoas por dia. Então, trazer a oportunidade dessas pessoas já aproveitarem o local onde elas já têm que movimentar para usar o serviço da prefeitura é um ganho significativo para a população, para o cidadão. São mais de 300 serviços em várias secretarias. Entre eles, você tem uso do solo, numeração predial, licença de funcionamento, né, a questão de atendimento aos feirantes. Vai facilitar a vida de muitas pessoas. E aquilo que eu tenho chamado é um espírito de mutirão. Quer dizer, a participação dos proprietários, a participação de todo mundo. É simples, mas é importante, facilita.